Olha a minha guitarra. Uau, você que fez essa guitarra, cara? Sim, espere só um pouquinho. Da gente estava trabalhando ali no cantinho dele quietinho. De repente, ele veio para nós aqui e falou assim, olha o que foi que eu fiz. E fez um violão. Não é, é a guitarra. É uma guitarra, né, na verdade, né? Na verdade, é a guitarra. É, pessoal... Como é que toca? Mostra para as crianças aí como é que toca. Vou tocar, tá bom? É... E vou só mostrar dentro. Ah, você quer mostrar dentro como funciona, né? Ah, é uma tecnologia muito avançada, hein? É, funciona assim. É, né? E depois vou colocar a pia, né? Ah, tá. Não é de verdade pia. Ah, tá. É motor dele, para fazer muito bem, ó. Ah, muito legal. Agora toquei que as crianças querem ouvir, né? Como é que é o som da guitarra, né? Esse... É uma é pra fazer assim. Ah, bom, vai, coloca lá, vamos ver. Toca lá para as crianças ouvirem a guitarra. Não é assim, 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 assim. Não? Não é. Então mostra aí como que porque é. Só tem duas. Ah, tá. Então mostra, né, para as crianças. Ó, crianças, eu vou mostrar aqui o que eu fiz, tá bom? Crianças, espere só um pouquinho, papai vai. Que eu não sei, mas ele tá demorando. Normalmente já era pra ele estar aqui há muito tempo já. Cadê esse moleque? Caramba, tá demorando demais. Voltei! Opa, chegou! Eu fiz com fita crepe. Ah, você tá mostrando o material que você usou. É. Ah, tá. Eu usei fita crepe. Tesoura. E finalmente, papelão. Ah, papelão. Ah, tá. Então agora mostra para as crianças como é que toca, né? Ok. As crianças querem ver como é que é o barulho. Tá bom. Ó, vou mostrar o que é as coisas que é diferente. Tá. Ó, eu pintei com o amarelo. Ah, você pintou de amarelo. É. Ó, cor é diferente, é verdade, né? Verdade, é. E depois, fita crepe... Fazer aqui, e aqui, e aqui, aqui, e aqui, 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 ah, aqui. Tá, aqui. Tá cheio de fita crepe, ok. Agora a galera quer porque quer ouvir o som, né? Ó, eu cortei por aqui, assim, e eu cortei aqui dentro, e depois eu cortei isso, né? Ok, agora vamos para o que mais importa, que é o som, né, cara? É, o som é difícil pra tocar. Né? Faltou fita crepe. Então coloca a fita crepe aí pra você colocar logo pra tocar. Rápido, tem que ser rápido, amigo. Olha eu! Papai, olha eu. Ó, vou fazer fita crepe, né? Porque não vou ver. Faltou fita crepe, né? Agora eu vou fazer motor com isso, né? Pra não puxar e nem fazer nada. Ok, agora as crianças querem ouvir o som. Vamos lá. Ah, é? É. Mas espere, tá bom? Espere só um pouquinho. Agora só espera só um pouquinho, tá bom? 2:30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ok, tava esperando pra secar, né? É. Ah, tá. Então vamos lá. Olha. Tá firme, vamos lá. Não, ó. De boa, tá firme. Vai nessa aí que dá pra tocar. As crianças querem ouvir logo o som, porque as crianças querem tomar banho, né? É que enfim, crianças, vocês vão poder ouvir o som maravilhoso da guitarra do seu Davi. Olha pra
cá e sorria, né? Pra finalizar. Ok, valeu, moleque. Tia Dalva, eu vou apresentar sobre estomas. Inscreve-se no canal. E depois, esse é o Hiro, mais rápido do mundo. Mas aqui é pra colocar só o dinheirinho, né? E depois ele é muito rápido. Ó, ele é muito rápido assim, né? E ele rápido assim. Obrigado. Inscreve-se no canal. Oi, papai. Eu vou fazer a musiquinha da estrelinha, tá bom? Vou fazer o biscoitinho pra você, e pra mim e pra mamãe. Agora eu vou fazer, tá bom? Tem que segurar forte pra não deixar cair lá, senão ele quebra. Porque ele é o pedra e ele quebre o chão, né? Agora eu vou fazer. Eu tenho que fazer massinha e cheirosinha. Opa! A baquinha de girafa. Vai fazendo bem retinho. Vai fazendo ratinho, né? Agora se divertiram? Obrigado, mas ainda não. Oi, crianças, o que eu tô fazendo? Biscoito. É, biscoito. Tô fazendo biscoitinho para todo mundo comer. Sério? É biscoito de que isso aí, seu Davi? De queijo! Que mais? Goma! Que mais? Aveia. Aveia! Ah, bom. Deve ser uma delícia isso, hein? Ó. Parabéns. Você está fazendo certinho. É, eu tô tirando sozinho. O coração vai fazer a mamãe. Ficou pronto? Ficou bom? Aprovado. É, maravilhoso. É, obrigada por ter vindo aqui. Hoje vamos apresentar a máquina de fazer live. Nossa, cara, você fez uma máquina de fazer like? Sim. Como é que é isso? Como é que funciona isso? Vou te ensinar. Vamos mostrar? Vamos lá. Agora, vamos aparecer alguma coisa.
inscreve-se no canal. Inscreve-se no canal. Ai. Olha vocês de novo. Agora vamos aprender a fazer o Shrek. Vamos lá? Ó, primeiro, esses papéis vai ficar aqui. Agora, vamos começar? Vamos. Espera esse saquinho. Que vai aparecer a mesma coisa. Muito horrível. E muito horrível. Tá bom? 1, 2, 3.